Rafa, do curso de letras, e ela é participante do grupo Cooper. Então ela vai falar um pouco para a gente o que é esse grupo. Cooper é o Centro Universitário, o Circuito Universitário de Cultura e Arte. Já funciona em outras universidades federais e também particulares. E com o intuito de quê? De divulgar a arte, seja teatro, música, dança, fotografia, pintura, e juntar tudo isso e promover a arte para a população e para os universitários também. E assim, se alguém quiser se inscrever, quais são os requisitos? Ele tem que saber alguma arte? Ele tem que... Como ele faz? Precisa primeiramente gostar. Gostar não precisa, teoricamente, saber. E nós vamos fornecer palestras, cursos, para que a gente possa estar desenvolvendo isso tudo. Só preencha a ficha de inscrição que a gente está entregando na universidade e entregue no DCE. Exposição pictórica que inauguramos hoje é uma coleção de horrores. Aquele gênio supliciado, aquele homem amarelo, aquela paisagem invertida, aquele carnaval alucinante, se não passam da imaginação de artistas ou meteiros, são seguramente interpretações desvaiadas da vida, da natureza. Não está terminado aqui o vosso espanto. Outros horrores os esperam. Diante dessa coleção de disparates, terá uma poesia liberta, uma música extravagante, que virá revoltar aqueles que agem movidos pelas forças do passado. Para esses retardatários, a arte ainda é o verbo. Espaço da Unioeste relacionado à cultura, porque nós temos instrumentos, nós temos violino, temos piano, piano de cauda, violas, viola clássica, todos parados. Então, temos um auditório recém-reformado. Então, se nós temos esses artistas, como vocês viram aqui, são artistas já, e tem muitos outros que estão no anonimato. E tem aquela pessoa que tem um violão em casa, e que precisa aprender um pouco mais, gostaria de aprender um pouco mais, mas não, às vezes não tem aquele ânimo, não tem aquela instrução, aquela pessoa para dar o apoio. E é essas pessoas que nós queremos ajudar também, através de oficinas, através dos ensaios, né? Distribuir essas pessoas em horários que elas possam ter acesso à estrutura da universidade e eles possam desenvolver esse lado também. Porque às vezes a pessoa gosta de escrever uma poesia, por exemplo. Daí para ela escrever um roteiro de uma peça de teatro, é pouca coisa. Então só basta ela aprender a técnica, ela desenvolver esse lado. Então isso vai ajudar.
Esse, na verdade, é o intuito do CUCA. É fazer com que todos na universidade participem de alguma forma, desenvolvam o lado artístico, porque como vocês viram na poesia declamada, o ser humano ele é um ser artístico. Ele tem isso dentro dele, só muitas vezes isso não é despertado. Chegar lá e pedir, gente, eu preciso de um carro para buscar um instrumento, uma música, eles, na hora, entendeu? Então, isso é legal, eu acredito que dessa forma, nesses moldes, a gente consegue desenvolver um projeto legal e descobrir toda essa rapaziada que tem talento, que está aí escondido, só precisando do empurrãozinho. Seu específico é médico, porque não sou só sempre elétrico. Nada que se assemelha, nada ali, circulando, meu plano. Seja pedra, seja bicho, seja planta, seja humano. Devido à falta montada, estudo, presente, passado, tudo, sentido total, é chave de ouro no jogo. É fósforo que acende o fogo, da minha mais alta razão. E na sequência, com diferentes naipes, quem fala de mim, tem